Olá, boa noite, seja muito bem-vindo. Hora de ver o que foi notícia nesta quinta-feira. O mundo de olho no avanço da variante Ômicron. Vários países da Europa veem o número de casos disparar. No Reino Unido, pelo segundo dia seguido, houve recorde de novos casos de Covid. A segunda dose de reforço é aprovada em Israel para imunossuprimidos. No Brasil, a Anvisa monitora dois navios de cruzeiro que registraram dezenas de casos de Covid. Enquanto isso, o Ministério da Educação orienta instituições federais de ensino a não cobrarem comprovante de vacinação no retorno às aulas e instituições reagiram. Tem ainda as atualizações sobre as chuvas pelo país. Já são 124 cidades mineiras em situação de emergência. Na Bahia, o governador Rui Costa decide aceitar a ajuda humanitária oferecida pela Argentina. 25 pessoas morreram no estado. O presidente Bolsonaro sanciona a lei que cria o Auxílio Brasil, mas veta um trecho que ampliava o número de famílias atendidas. Morre em Porto Alegre a escritora Lia Luft, aos 83 anos. Essas e outras notícias depois do intervalo, na edição da meia-noite.